mano, a ventania brava, mano. Vai subir mais um ali, ó. Olha isso. Nossa, mano. Nossa. Galera, mais um eventão aqui no edifício K1. E hoje só os monstros subindo. Se liga só nesse pipa. Pipa do unicórnio. Que top esse pipa aí, hein? Esse aí é 1,20, nego. É 1,10, né, nego? Top aí, hein, mano? Mais um eventão da hora aqui no edifício K1. Vambora do Cadu. Se liga só na nave subindo, que já subiu bastante. Olha só que top. Vamos gravar esse subindo, que é muita nave subindo de uma vez só, galera. E a gente vai subir os pipão premiado. Vamos soltar na xepa. Olha isso. Olha lá. Pipão do unicórnio subindo. Eu não sei quem perguntaram pra mim, mano. Olha que top. Olha a pressão. É só parar. Olha lá. Aqui é loucura, galera. Aqui, ó. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo aí, irmão? Olha o pipo lá, o preço desse aqui, velho. E esse daí é 1 metro que você tá, irmão? Não, nem sei esse aqui, velho. Não dá nem pra saber, mano. Olha lá a loucura, mano. O negócio é o seguinte. Vai estourar? Oh, vai, ele tá com medo de estourar, nego. Olha só, os pipão. Evento top aqui no K1. Olha esse pipa do Cristo, nego. Que coisa mais linda, hein? Esse daí é o quê? Um e meio? Um e meio, pipa do Cristo. Vamos descer ali que eu vou mostrar mais os pipão pra vocês. Olha só que top. Galera, mais um eventão da hora do Vambora. Olha o tanto de linha que tem ali, ó. Aqui em cima do edifício. K1 da galera. Da galera aqui, ó. Ó os parceiros. Cadê essa novidade? Cadê? Assim aqui, hein, filho? Caramba, meu. Caraca, mano. Ai. Bora, 1,10 m, hein? 1,10 m. Rei e rainha? Não, rei e rainha. E outra? Feita por você, né, pai? Eu tava vendo lá a surpresinha você fazendo, né? Desse tamanho, viu, mano? Por quê, mano? Trabalho do caramba. O máximo recebo pra esses caras aí, velho. Você tá maluco, velho. É trampo, não é, nego? É trampo. Os caras tá de parabéns. Você aí, ó, tá vamos ver aí. O Chepeiro, sei lá, da Coab. Quebrada nossa, hein? Coab 2. Manda um abração pro Ricardo. Tem novidade aqui embaixo nossa também que vai erguer, galera. Ó, rabiolinha aqui do meu. Olha lá, aqui assim, ó, só debaixo do heliporto. Olha as naves aqui, ó, só nos preparativos. Olha esses pipão aqui. E hoje vai ser assim, galera. Eventão da hora, top. Olha lá os pipão. Tem que ficar aqui, que aqui venta muito, né? Aqui venta, K1. Olha lá, um pipão já estourou no meio, cara. Tá muita pressão hoje. Tem que esperar o vento dar uma amenizada que tá punk. E vamos que vamos agora gravar os pipão pra vocês. Nosso pipa estrela vai pro alto também. Feito na live. E aí, você vai ficar enrolando ou vai representar a nossa quebrada? Vou colocar uma aí monstra aí. Você vai colocar jerequetinho ou não? Vou colocar jerequetinho. Jerequetinho, né? Pode. Olha, nesse vento vai, hein, pai? Aqui vai tudo, né? Vai tudo, mano. A capucheta vai. Ó, e se liga só, galera, como é que eu tô aqui, ó. Cafezinho, mano. Cafezinho que não pode faltar aqui no edifício K1. Agora bora lá que vamos gravar os monstrão e eu sempre no meu café aqui que não posso perder, mano. E aí o próximo, nego? Qual que vai ser? Abriu outro, agora vai ser outro ali, tá? Só colocando a... Uma fitinha ali, né? Uma... Ó. Oh. Bora, fio 4. Fio 4? Aguenta. Fio 4? Bora. Vai embora, filho. 1,10 m, vamos começar. 1,10 m. Esse daí vamos gravar pra vocês. A nossa quebrada, hein? Coab 2 representando aqui. Bora. E logo mais depois eu vou ver se eu gravo num vídeo especial, galera. No meu premiadão do Racionais. Junto com meu irmãozão. Tá na mão, pipas. Bora que bora. Olha só que louco, ó. Renatão. É, o cafezinho aqui, ó. Cafezinho. E aí, mano? Tá sofrendo, irmão? Controle zero, mano. Você é louco. Uma pressão, velho. Olha lá. Olha os pipas. Eu vou dar um zoomzinho ali pra vocês, mano. Eu acho que o estrela voltou, mano. Olha lá, pipinha de 55. Pipinha
rato ali, ó. Ele tá precisando comer rato, ó. Ó, come assim, liga. Baruel de 55? Um baruelzinho. Ó, aqui, ó. Galera, vocês estão vendo daqui? Mas só que lá de cima, mano, é pipão gigante, velho. É pipão de 1,10m, 1 metro, 1,5m. E olha só que louco. E agora vamos ver o pipão ali do nosso parceiro Subida Coab. Vamos ver se ele vai representar ou não. Olha lá, só nos preparativos. E vamos gravar de novo o pipão subindo ali, ó. Ali vai ter que... Ô, Ney! Segure isso. Só parar. Pode pôr. Olha lá. Vai de novo subir pipão unicórnio. Calma aí, vai. Peraí. Ó, que top. Vai. Lá foi. Só estica, só estica. Já era. Não. Agora já era. Agora foi. Tem rabiola, certo? Olha lá. Que top, mano. O unicórnio subiu. A pressão, pai. Agora segura a rajada agora. Olha a cara, já, olha os dedos queimando. Cava que nem pegou força. Na hora que soltar o peso da rabiola ali, você vai sentir a pressão. Olha que coisa mais linda, mano. Olha, ficou bonito o sol, hein? Olha. Aí, ficou bem aceso, hein, Lino? É, mano. Olha o que é de pipão, velho. Ó. E aí, Luquinhas? Olha só que top, mano. Deixa eu dar um zoom ali, ó. Pipão. Tá forte o vento, galera. Olha que top. Coisa mais linda, mano. E rabiola tá tendo, hein? Rabiola tá tendo, galera. Ó. Olha isso. Se liga, né? Tá tendo de rabiola aqui, ó. Eita! Pega, filho. Olha lá. Agora é a hora, hein, pai? Da pressão, hein? Agora que soltar a rabiola, você vai sentir o peso. Olha que top. Olha lá. Ó. Olha que top, galera. Mais um então. A galera. Chegando. Os monstrão tá vindo, hein? Opa! Beleza? Chegando mais monstro aí, ó. Caramba, os pipão, hein? Beleza? Olha o tamanho das naves pra subir aí. Olha o tamanho. Top, hein, irmãozão? Olha lá, esquece. Agora arrumadinho, ó. Tá. Vai bagunçar com esse vento aí. O laque já era, hein? Bora ver. Pipa nosso parceiro da hora subir agora, galera. Acompanha aí que eu vou gravar ele já no Walter Gena aqui, ó. E olha que é pipão chegando, hein, mano? Só monstro. Aqui ninguém sabe brincar não, aqui já é, velho. É, aqui é o chicote de estrala, filho. Nossa senhora, você ficou uma bala na ventania. Eita, mano. Segura. Nossa. Segura. A ventania, mano. Você tá maluco. Olha isso, mano. Caraca, velho. Meu Deus, mano. Olha o vento. Nossa, velho, uma ventania aqui, velho. Muito forte. Caralho. Ai, caralho. Tá maluco, mano. A ventania brava, mano. Vai subir mais um ali, ó. Olha isso. Nossa, mano. Nossa.
Você é louco. Olha aí. Olha que moço. Caramba, mano. Galera do céu, velho. Que ventania louca, velho. Tá aqui. Olha isso. Cara, que esquece. Começando, vídeo novo aí. Pau, mano, olha lá. Estourou, estourou. Olha. Estourou um gigantão já, mano. Ah, não. Foi o Pipa também. Olha lá. Olha lá, o Pipa foi, credo. Ah, não, mano. Olha lá. Caraca. Relo, filho, relo. Caramba, relo aqui no carro. Já era! Mano, eu ia falar assim, de escola a rato. Olha lá, olha lá. Olha lá, você é o cara. Agradecer o Du também, tamo junto. Reventão vambora, top, hein? Vambora. Edifício aqui no K1, já vai erguer a linha dele aí de boa. Só pra começar, né, Du? Isso aqui é pra eu testar. É pra testar. Armação. Parceiro, já vai estourar um já pra xepa? Deixa só pegar uma altura que ele baixou. Ó. Ó os caras aqui, ó. Oi, Ivan. Oi. Ô, chega aí, mano. O que você tá fazendo aí? Ah, não, velho. Esse cara... é de Dubai que você me trouxe, Gava. É de Dubai esse daí? É, é o presente, mano. Tem, ó, tem folha de ouro, pedaço de ouro de Dubai ou não? Olha lá. Canelinha. Ó, galera, eu nem vou falar que ele é da nossa quebrada lá da Coab 2. Ah, sabe por quê? O cara passando protetor pra empinar a pipa, alongando. Ah, não, velho. Ô, segura aí, segura aí, segura aí. Nossa senhora, galera. Nossa senhora. Olha. Caraca, mano. E vai pra xepa agora, hein? Agora. Ó o outro subindo ali. É Marquinhos. Olha lá. É Marquinhos. Subiu mais um. Caramba, caiu na mão isso aí. Caiu na mão, mano. Cadê a molecada? Caiu ali embaixo, ali, mais pra cá. Aonde? Ali, ó. Ali embaixo, naquele pedinho ali, ó. Olha lá, pegou o canal bem na esquininha aqui, ó. Cruzamento aqui embaixo, aqui, ó. O prédio tá aqui de Sabesp ali, ó. Ah. Tá bem na esquina, cara. Pipa na mão lá, ó. Olha lá, ó. Caramba! Não, não, já vai mesmo, nego. Cadê? Calma aí. Segura. Galera. Caramba, o unicórnio vai embora, velho. Ó, quem pegar, comenta aí se assistir aqui, ó. O vídeo. Calma aí. Vai mesmo, nego? Foi! Primeiro! Foi embora, filho! Caraca, o Pipa já tá nas nuvens, velho! Deixa eu lá receber a galera. Olha só, mano! Foi embora! O primeiro já foi, filho! Olha lá, já foi um, hein? Esse vai longe, hein, mano? Olha lá, mais um subindo aqui. Que top a imagem, galera! Olha o que é de rabiola. E rabiola ainda tem ali no chão pra caramba, mano. Olha isso. Quantos metros é esse aí de rabiola? Olha que top, mano. E aí, como é que tá o ventinho hoje? Tá forte hoje, né, mano? Segura aí. Caraca, velho. Eu já ergui já fiz uma arte já. Eu já ergui com 600 metros de rabiola, já deitei nos prédios pipa, já resgatamos, já. Show de bola. Ele deitou muito peso, mano. Mas faz parte. Olha lá que bonitão. Isso aí, a galera. Dá pra liberar um pouquinho mais aí, Vinícius? E ainda, ó. O negócio é o seguinte. Vamos ver o Ivan da nossa quebrada erguer o pipinho aqui, ó. Com o protetor solar, mano. Mas até ele alongar aqui, até o cara terminar. Ah, não. Vai demorar muito, velho. Você tá maluco, mano. Vamos ver. Bora aí ver esse pipo erguer que tá difícil aí. Caramba, nego. Esse sim, hein? Olha lá, ó, inverte aí, inverte a lata aqui, nego, ó. Se liga nesse pipão agora que vai subir agora aqui, ó. Segura aí. Deixa ele terminar, pode deixar assim. Ó o monstro.
Segura aí, segura aí. Vou soltar agora aqui, ó. Um pouquinho de rabiola. Calma aí. Olha, ó. A altura, mano. Ó, vamos soltar a rabiola, que vai subir o monstro, galera. Ó, se liga. Ó, vai subir o monstro. Se liga. Ó o monstrão subindo, daqui do K1. Olha que ele vai... Ó lá, aqui é assim, ó. O negócio tem que subir, que tem muito pipirinha. Pirinha, ó, foi. Ó o monstro. Tamanho. Ó. E aqui descarregando, galera. Se liga. Aqui tem que ter outra carretilha aqui pra descarregar. Ó que top. Ó lá, ó. A linha ali. Linha ventania. 4.4. Se liga só. Ó a pressão. Então top no K1. Só pipa monstro. Ó, tá. Olha lá. Soltou. Olha lá, vai soltar agora, ó. Pera aí. É que a rabiola vai cair em cima, segura. Tamanho do monstro. Aí, vai soltar. Olha lá, vai soltar, ó. Olha a altura. Soltou, filho. Espera. Deixa ele jogar pra esquerda lá depois. Espera só. Desbicando, metrão e meio desbicando. Caramba. Agora vai subir o pipa do Ivan, o mais esperado. O cara do protetor solar. E aí, Ivan? Ó. Mais um aqui, não para, mano. Calma aí. Aí. Vai, Luquinhas, quanto quiser. Agora vai, hein? Pipa do Ivan, da Quad 2. Vai. Subiu. Pipa do Ivan, Quad 2. Olha a pressãozão. Coisa linda, hein, Ivan? Parceirão. Zona Leste, Quad 2. Olha lá, ó. E olha a rabiolona dele subindo. Ó que top. A rabiola pode ser a azul. Caraca, que lindo. Mais um subindo ali. É coab, né, Fê? É coab, pai. Coab 2, esquece, meu irmãozinho. Olha lá. Ah, parceirão da coab. Que quebrado, meu parceiro. Ficou lindo, hein? Pipão, rei e a rainha da ventão top daqui do K1, galera. Se liga. Daqui a pouco já tem mais ali, ó. Irmãozão! Daqui a pouco, velho. Já, não vai erguer o nosso, filho. Não vai erguer o nosso. Ó, o malvadão já tá aí. Tá na fila, né, pai? Pra subir. Daqui a pouco, ó. Esquece. O Du, que organiza, vai, já vai erguer. Já vai subir o seu também, Du? Olha lá. Fica aí. Olha isso. Pipão do Ivan, mano. Coab. Tá representando, hein? Aê, mano. Chegou. Valeu a pena passar um protetor solar, né? Aí, Fê, foi embora, hein, Fê? Foi. Foi. 20 metrinhos, rapaziada. Aí, ó. Tá mais, segura um pouco. Segura um pouco, parece que é. Solta mais. Vai embora, Pipão. Vai ter 1,30. Olha lá. Aí, vai. Ó, já subiu mais um. Olha lá. E rabiola pra todo lado. Galera, mais um eventão top. As rabiolas ali, ó. Olha lá. Agora é com você aí. Olha a loucura de pipa aqui, ó. É linha pra todo lado, é pipa pra todo lado. Olha o malvadão, vai subir agora. Top, hein, mano? Ficou show. Pode ir?
Olha lá, vai subir o pipa do Du também, que organiza. Olha lá, sube. Vai dali do canto, nega, é melhor. O vento tá meio lateral ali, ó. Daqui mesmo, nega, aqui, ó. Vai daqui, ó, da pontinha aqui, ó. Aí, ó, pronto. Ó, desembola aqui só. Comecinho, já era. Fica aí, Gui. Olha lá, já era. Mais um subindo aqui. Olha lá. Vai quebrar minha linha. E agora o malvadão subindo. Já era. Aê, aê, aê. Puxa, tá dando. Mais uma aí. Aê, aê. Aqui é assim mesmo. Aqui é assim, é normal. Pegou na rabiola do estrada aí, ó. Olha lá. Caraca, velho. Caraca, velho. Cruzou. Caraca, dois, três pipos. Meu Deus do céu, que isso, velho. Olha isso, velho. Estourou. Você puxou. Foi embora. Ô, Regia, para, Regia, para o dedo. Traz de volta, Regia. Não vai trazer, vai quebrar. Vai não, tá pra trazer. Olha lá. Traz de volta. Não acredito, mano. Isso daí que nossa. Carrega, Regia, o seu. Tá no meu lá, ó. Caramba, que louco. Aqui é assim mesmo. Olha, aqui é loucura mesmo, sem dó, filho. Não tem que chorar, não. Carrega, Regia, vai quebrar sua linha, descarrega. Vamos ver se vai. Descarrega, Regia. Agora tem que quebrar todos agora. Já era, acabou os pipas já. Aí, ó, saiu. Vou cortar você, Regia. Aqui, ó. É de quem, Listradinho? Os dois juntos? Olha lá. Esse chapéu lá. Calma que eu vou pegar o drone. Rasgou? Ah, ele tá descarregando, ele vai trazer, dá pra trazer. Dá não. Dá, rasgou? Dá pra trazer. Tá no meio da rabiola ainda. Que loucura, será que vai. Olha lá, escapou. Picotou, mano. Foi embora. Caraca! Não precisa nem colar ali, não. Foi, filho. Vai estourar, filho. Só que tá no ar. Olha lá. Traz aí, vai com Deus. Olha. Caramba, aqui é assim, galera. Ele vem tão top. Olha lá. Passou já, viu? Caraca, mano. Tentou parar, mano. Olha isso. Muito show, mano. É isso aí. Vamos continuar agora com as histórias aí. E vai ser muito sinistro, galera. Que agora. Tem bastante pipão ainda, aquele. Ó, se liga esse malvadão aqui. Olha isso. Que louco. Ô, Luquinhas. Isso aí, ó, ventão aqui no K1. Aí já vai subir mais um, parceiro. Mais um. E olha isso. Se liga. Lotado aqui, ó. Bora. Foi embora. Flutuando. Puta, tá vendo? Mas tá bom, mano. Que dá. Muito melhor pra você. Show, velho, show. Olha lá. Atiu a rabiola aí. Você ia abaixar ele? Foi, cortou, Pinha? Foi, sem querer. Eu tentei cortar o do Vini lá, sem querer eu parei, ó. Quebra, Cleiton. Foi? Quebra. Cortou a rabiola. Olha o outro lá. Olha lá, cortou e aparou. Aí aqui você destrava. Olha que loucura, mano. Só que você tem. Foi os dois ali agora, Marquinhos? Não foi nada, só. Olha lá, cortou e aparou ali. Pega um, pega dois. Olha que loucura, mano. Estica ele pra quebrar, caralho. Calma. Não tá que vai pegar ali na rua da frente. Pegar um desse aí, hein, galera. Aqui, ó. Dois juntão, dois gigantão de um metro. Ô, peraí, vou pegar um malvadão ali agora. Já era, filho. Quem me chama? Olha lá, cortou, ó, parou. Já era, filho. Olha lá, e vai no malvadão agora, hein? Olha lá. Olha lá, vamos ver. Ave! Olha os três, mano. Agora aqui. Já foi? Foi nada. Ixi, agora vai. Ele travou na linha do outro. Putz, que loucura. Já fui, já. Agora é.
Olha lá, mano. Pô, oh, cortou e aparou três. É... Vai soltar, vai os três. Calma aí, calma aí. Ó, oh, três pipão. Foi! Você tá maluco, mano. Três pipão gigante, velho. Olha, mano. Como não? Um malvadão, tudo pipa de um metrão. Olha, mano. Quebra aí, caralho. Olha. Oi, vai ganhar, vai embora, vamos. Quem pegar esse daí tá feito. Três pipão de uma vez na xepa, hein, mano. Ó, malvadão, tudo de um metrão, filho. Foi, K1. Olha que top, mano. Foi embora. Então é isso aí. Se liga, o monstro que vai subir também. Nossa senhora. Tem coragem, filho? Opa, pra já, irmão. Pra já, filho. Aí, é só que... Eu tô saindo no caminhão, não foi? Ou desmontaram? Não, né? Veio no caminhão. Topzera. Então é isso aí, filho. Olha lá. Tudo flutuando. Então é isso aí. Mandando os pipão embora. Mais um videozão aqui no K1. Topzera demais. Olha lá, mais um vai subir. Vou deixando esse vídeo por aí. Que com bastante loucura, zoeira pra vocês com os brother aí. Esse tá louco, hein, mano? Não assinou, não? Bora. Tamo junto, galera. Deixa seu like. Se inscreva no canal. Mais um vídeo aí, um eventão aqui de cima. Do edifício. K1. Estourou, nego? Olha lá. Ó. A linha. Pegou, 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 pegou. Aê. Puxa, dá um tranco e quebra. Quebra. Já pegou a chefe. Olha o brau aqui, ó. Quebrou. Ó o brau. Mandou burro. Mandou. Olha, olha o que? Na sua cabeça, olha aí, ó. Olha lá, mais um, Pachepa. Esse é grande, esse é mais de um. Caraca, mais de um metro, um metrão e meio aí, ó, Pachepa, mano. Você tá maluco, mano. Olha lá. Caraca, um metrão e meio aí, Pachepa, mano. Então é isso aí, mano. Se inscreva no canal, tamo junto. E até o próximo aí, videozão daqui do K1. Eventão top. Valeu, Deus abençoe. É nóis. Fui. Oi. Bora. Seguro. Cadê, então?